Miau, que tu cuida dessa saída aí do posto, por favor. Miau, cuida dessa saída daí do posto. Cadê o Desidério? Pode. Quando a escola começar de novo, me avisa, beleza? Eu tô atravessando aqui bem de boa.
Boa tarde. Juliana, a repórter daqui da Liga, tudo bem com a senhora? Bom, tudo bem. Só fica aqui na calçada, por favor. Deixa eu lhe perguntar quanto o Bolsonaro está livre. Isso. Previsão da comitiva passar alguma coisa? Não, eles estão parados lá atrás ainda, a gente já vai começar a passar já. Tá, eu vou acompanhar, tudo bem? Atrás do comboio daí, atrás da última moto. Não, eu vou aqui. Ah, aqui não, pode ficar, TV. Se ficar na calçada não pra tem problema. Pra TV. Tá bom. Vai passar aqui. Vai. Tem previsão de quanto tempo aí? Não é mesmo? Não, não tem. E o seu nome só pra agradecer também? É Rayol. Foi de fora mesmo. Como é o nome dessa rua? Bicho, agora eu também não sei o nome daqui dessa rua. Pode, se for bem rápido, pode. Quando começar o deslocamento, daí eu falo. Da polícia ou do exército? Só sair, porque a rua tá... Nada. Pessoal, só manter na calçada, por favor, que agora vai começar a passar as motos, tá bom? Só manter na calçada, por favor, agora, tá? Aí fica bem na calçada, dá pra não ficar aqui, porque pode... Sério, só cuidar aí as coisas, tá passando bastante pedestre aí. Pessoal, pra calçada, por favor, pessoal. Ei, moça! Ei, pra calçada! Pessoal, vai mais pra calçada, por favor, pra evitar acidente, tá? A segurança é de vocês, por favor. Mais pra... Não, agora não dá pra atravessar mais. Fica na calçada. Tem um só. Um ou dois. Olha a mão!
Fechou até aqui. Só espera um pouco, amigo, por favor, beleza?